Você vai ficar bem? Vão nos ajudar aqui. Logo isso ficará só na nossa memória. Acho que chegamos. Você é o Slático? Quem pergunta? Disseram que nos ajudaria. Não sei quem te disse isso. Você veio ao lugar errado. Lamento. Espere. Precisamos de ajuda. Entre. Podem entrar, sem cerimônia. Luther, você pode pegar os casacos das senhoritas? Ah, não tenho medo do nosso amigão. Luther é só um dos androides que eu ajudei. Ele me faz companhia nesta casa enorme e vazia. Por favor, podem ficar à vontade. Como souberam de mim? Um androide que encontramos disse que você ajudaria. Entendi. Divergente? E quanto a ela?
Ela é humana. E querem achar um lugar seguro. Um lugar onde possam ter uma nova vida. O Canadá é lindo nesta época do ano, segundo dizem. Belíssimas paisagens, céu aberto, ar limpo. E sem leis para androides. Ótimo lugar para recomeçar. É isso que nós duas queremos. É claro. Eu posso ajudar. Mas antes temos que retirar o seu rastreador. Rastreador? É. Todos os androides são feitos com um dispositivo de localização sempre ativo. Eu vou remover o seu e estarão ambas a salvo. Venham. Me sigam. Ah, a garotinha pode esperar na sala de estar. Não, ela sempre fica comigo. É claro. Vem por aqui. O que precisamos está no porão. Não gosto desse lugar. E desse homem. Vamos sair, eu tô muito preocupada. Vai ficar tudo bem, Alice. Ele vai tirar meu rastreador e podemos recomeçar a vida no Canadá. Você quer isso, não quer? Por favor, ignore a bagunça. Precisava de algo discreto para as máquinas. Remover rastreador é ilegal, então optei por discrição a conforto. Espero que a pequena não se assuste. Não. Ela é corajosa. Isso é bom. Se você quiser esperar ali. Vou logo avisando. Isso vai ser desagradável. O que é estranho? Por algum motivo bizarro, os rastreadores param de funcionar nos divergentes. Por isso é difícil encontrá-los. Então, não tem qualquer motivo para remover seu rastreador. O quê? Mas você disse que... É. As pessoas acreditam no que querem. Os divergentes são tão ingênuos. Eles vêm até mim esperando que eu ajude eles. Eu simplesmente reinicio e vendo eles. Ou fico com eles para meus experimentos. Não! Não, eu não quero o reset! Me solta! Kira! Eu já ia esquecendo da garota. Prenda ela. Mais tarde eu dou um jeito. Alice! Alice, não! Uau! Uma divergente que quer ser mãe. Olha que coisa tão doce. E tão iludida. Acho que é hora de acabar com a sua tristeza. Isso é o que ganha por ter um sonho. Sempre termina da mesma forma. Lágrimas e desilusão. Confie em mim. É melhor apagar sua memória e não sentir mais nada. Sem mais dor. Sem mais esperanças. Quase sinto inveja. Kira! Ah, pobre Alice. Oh, acho que a mamãe não se lembra mais de você, não é? Acho que mamãe esqueceu você completamente. Kira, o que aconteceu com você? Ah,
Certo, já chega. Vem. Me mordeu. Eu vou te ensinar a ter bons modos, sua pirralhinha. Kara! Acorda, Kara! Me encontra na sala de estar. Ajuda. Não. Isso não está acontecendo. Gosta de brincar. Criar monstros para se divertir. Mas quem é o monstro? Olha o que fez com a gente. Zlatko. Eu devo terminar aqui em 10 minutos. Vou dar uma olhada na garota, ver o que faço. Entendido, Zlatko. Trarei a criança dentro de 10 minutos. Thank you.
terceiro mestre. Ah, sim. O que está fazendo? Você não vai me machucar. Não. Não. Não, você não faria isso. Carregada. Alice? Kara? Kara, você lembrou de mim? Eu nunca te esqueceria. Eu sinto muito. Tinha razão, nunca devíamos ter vindo. Temos que fugir. Me segue, não faz nenhum barulho, ok? Pegar a garota. Agora mesmo, Slatko. Slatko! O quê? A garota desapareceu! Ora, é impossível ela desaparecer. Temos que correr, eles estão perto. O que está esperando? Procure! Fumaça na casa toda! Luta! É um incêndio, porra! Luta! Te avisei. Sonhos terminam em choro. Devia ter me ouvido. O que está fazendo? Sai da minha frente. Não. Não desta vez. Eu mandei sair da minha frente ou vou atirar em você. Como ousa? Como ousa? O que fazem aqui? Quem os deixou sair? Se afastem de mim! Se afastem de mim! Obedeçam! Eu sou seu mestre! Eu sou seu mestre! Ah!
queria machucar vocês. Ele me programou para obedecer. Quando vi a pequenina arriscando a vida para te salvar, foi como abrir os olhos pela primeira vez. Finalmente pude ver. Eu sei que não tem motivo nenhum para acreditar em mim. Mas eu conheço alguém que pode te ajudar na fronteira. Posso levá-las até lá. Posso protegê-las. Você e a garota. Tá bem. Confio em você. Tive tanto medo de te perder. Oi, Amanda. Connor, estava esperando você. Vamos caminhar um pouco? O Divergente parecia um caso interessante. Pena que você não conseguiu capturá-lo. Eu concordo. Posso não ser ideal para essa investigação. Talvez deva considerar me substituir. Conseguiu descobrir alguma coisa? Eu achei o diário, mas estava encriptado. Vai demorar muito até decifrar. Que mais? As paredes do apartamento estavam cobertas com desenhos de labirintos e outros símbolos. Assim como outros divergentes, ele era obcecado com RA9. Você chegou bem perto de capturar o divergente. Como seu relacionamento com o tenente está indo agora? Ele parecia grato por eu ter salvado a vida dele no telhado. Não disse mais nada, mas ele se expressa do jeito dele. Não temos muito tempo. A divergência continua se espalhando. É só questão de tempo até a mídia descobrir sobre isso. Precisamos dar um basta. Custe o que custar. Eu vou solucionar essa investigação, Amanda. Não vou decepcionar você. Um novo caso apareceu. Ache o Anderson e investigue isso. Tenente Anderson. Tem alguém em casa?
Tenente Anderson. Calma. Sumo. Eu sou seu amigo, tá? Eu sei seu nome e vim aqui salvar seu dono. Tenente. Acorda, tenente. Sou eu, Connor. Vou deixá-lo sóbrio para sua segurança. E tenho que avisar que pode ser desagradável. Bosta de androide. Vai embora da minha casa. Desculpa, tenente, mas preciso de você. Agradeço desde já a cooperação. Vai embora daqui, ô porra! Sumo! Ataca! Isso aí! Ataca! Porra, eu acho que eu vou vomitar. Ah, me deixa em paz, ô cuzão! Eu não vou sair daqui. Tá fazendo o quê, porra? Eu não quero banho. Valeu. Desculpa, tenente. É para o seu próprio bem. Desliga isso! Desliga isso! Tá fazendo o que aqui, pô? Um homicídio foi reportado 43 minutos atrás. Não consegui achar você no Jimmy, então vim ver se estava em casa. Jesus, eu devo ser o único policial do mundo inteiro que é atacado em casa pelo próprio androide. Não dá pra me deixar em paz. Se você não consegue conduzir essa investigação, eu vou ter que informar seus superiores. Anda logo, eu caguei pra isso! Tenente, você está alterado. Devia... Mete o pé! Vai embora agora! Eu entendo. Provavelmente não interessava mesmo. Homem morto em um bordel no centro. Acho que vão resolver o caso sem nós. Talvez não seja uma má ideia sair, pegar um ar. Tem umas roupas no quarto, no closet. Eu vou buscá-las. O que você quer usar? Dane-se. Tá se sentindo bem, tenente? É. Maravilha. Só me dá 5 minutos, ok? Sim. Muitos especialistas sugerem que a sombra da Terceira Guerra aumenta a cada dia.
O que estava fazendo com a arma? Roleta russa. Eu queria ver quanto eu duraria. Devo ter capotado antes de descobrir. Você deu sorte. O próximo tiro iria matar você. Seja bonzinho, suba. Não vai demorar. Se nos pegarem, já era. O que fazemos agora? Temos que achar o armazém Cyberlife. Lá tem as peças de reposição e o sangue azul. Vem comigo. Não podem nos ver. Outro jeito. Estamos quase lá. Armazém de Cyberlife. Eles têm tudo o que precisamos. Primeiro, vamos cuidar daquele drone. Deixa comigo. Sim, eu tô bem. Mandou bem, Marcos. Rápido, abram as caixas e encham as bolsas. Peguem o máximo que der. Vocês estão invadindo propriedade privada. Sua presença constitui uma infração nível 2. Vou notificar a segurança. John! Ah, que porra de máquina! Aonde ele foi agora? John! Preciso da sua ajuda. John!
Ah, você tá aí. O que você tá fazendo? Eu tava inspecionando a plataforma. Está tudo em ordem. Ótimo. Eu vou voltar para a estação de controle. Tô estopado. Leva o drone para manutenção e faz o relatório. Entendido. Vamos terminar e cair fora daqui. Encontrem sangue azul. Falta pegar mais. Não dá para levar mais. Vamos. Quero ir com vocês. Ele está com eles. Não dá para confiar. Ele se arriscou por nós. Não podemos deixá-lo aqui. Não podem vir com a gente. É muito perigoso. Eles vêm com a gente. Sei onde vocês podem arrumar mais peças. Como assim? Os caminhões. Estão cheios de biocomponentes. Rodam em piloto automático, mas dá para dirigir manualmente com a chave. Cadê essa chave? Ali embaixo, na estação de controle. Tem dois guardas humanos. Peguem a chave sem serem vistos. Isso é suicídio, Marcos. Enchemos as bolsas, temos o que queríamos. Vamos antes que nos peguem. Esse caminhão tá cheio de peças, deve ter para todos nós. Temos que aproveitar. E se morrermos, nosso povo não terá nada. Não podemos correr esse risco, é um perigo. Esperem aqui. Se eu não voltar em 10 minutos, vão sem mim. Marcos. Vou com você. Não, eu vou sozinho. Não vale a pena todos arriscarem a vida. Acampar com as crianças no fim de semana. Mas agora já era. O Mike tá na zona 4 ainda? Acho que sim. Era pra ele já ter acabado. Melhor ficar aqui do que patrulhar nesse tempo. Thank you.
Você pegou? Boa. Depressa, entra. Caminhão. Roubamos um caminhão inteiro. Temos mil componentes para todos. Não teríamos conseguido sem o Marcos. Eu vim para Jericho porque aqui os androides são livres. São livres para se esconder e torcer que ninguém apareça. Livres para morrer em silêncio à espera de uma mudança que jamais vem. Mas eu não quero essa liberdade. E não vou implorar pelo direito de sorrir, ou de amar, ou de me orgulhar. Eu não sei vocês, mas tem alguma coisa dentro de mim que sabe que eu sou mais do que eles dizem. Eu estou vivo e não vou deixar ninguém tirar isso de mim. Os nossos dias de escravidão acabaram. O que os humanos não querem ouvir, vamos dizer a eles. O que eles não quiserem dar, tomaremos. Nós somos um povo. Nós estamos vivos. Nós somos livres.